Olá, meninas, vamos fazer o outro carrinho da Blaze. Esse é o branquinho. Esse é o último carrinho de lembrancinha, tá? Fazer o nosso rolinho. Reservamos. Não vou medir, meninas, mas creio que uma graminha, duas graminhas. Uma graminha o suficiente, tá? Já era até pra tá colado, na realidade. Nós vamos fazer um alteado, ó. Aqui. Passamos, passamos colinha, colocamos, limpamos a mão, porque lidamos com preto, né? E vamos ver aqui a medida onde vamos colocar colinha. Como eu falei, não importa se manchar, porque nós vamos dar verniz, tá? Então, botamos eles bem na pontinha aqui na frente, ó. Que dê levantadinho de lado, tá vendo? Gente, eu tô muito fora do foco. Tá vendo? Ainda vai pegar uma parte aqui, ó. Essa é a parte traseira, a parte que tá levantada. Então, vocês acertam pra ficar retinha. Fica tudo molinho, né? Ó, eu dou uma achatadinha embaixo pra ficar retinho também. Não ficar torto. Nessa etapa, deixamos secar, porque senão vai fazer peso. E esse apoio tá muito fresquinho, tá? Então, quando tiver mais sequinho, a gente volta, tá bom? Então, deixamos nessa etapazinha. Vamos decorar agora o nosso carrinho, meninas. Então, nós vamos usar uma massinha azul escura. Que achou?
passa colinha. Vamos pôr aqui no meinho, ó. Ah, meninas, eu tô esquecendo de um detalhe. Antes de eu colocar... Peraí. É tanto detalhezinho que a gente acaba esquecendo. Vamos medir 5 gramas. Vamos passar cola. Ó, vamos colocar aqui em cima. Aqui a gente ajeita. Agora sim. A gente vem com quando vocês fizerem, fazem com calma, deixa essa parte secar um pouquinho, tá? Tô fazendo direto, centraliza direitinho. Eu não tô cortando, tá, meninas? Eu tô só marcando. É retinha. Massinha branca. Nós vamos fazer o para-brisa. Vamos medir. Também centraliza direitinho. Ah,
Deixa eu ver se consigo tirar. Hoje eu não tô boa de cabeça, não, meninas. Vocês me perdoem. Vamos abrir uma massa amarela para fazer o agarrando. É porque eu já fiz o outro. Não dei continuidade aqui na aquela limpadinha na mesa, né? Aí tem coisa, tem partes que estão agarrando. Mas a gente vai chegar lá. Agora vocês veem uns bezerrão mamando. Daqui eu tô ouvindo. Olha, meninas, como eu falei, ó, só pra marcar, tá? Depois a gente ajeita. Fica amassado. Bolinha mesmo, aí a gente fica aqui. Já vai todo, deixa eu ver, né? Vai. Vamos colocar bem na pontinha aqui, né? Gente, desculpa aí, é uma ligação. Ainda é possível com esse som horroroso que eu não consigo tirar. Fazer outro parabéns. Aqui é o outro maçã.
de medir. Tá grande. Um pouquinho grande. Um rolinho bem fininho. Nós vamos pro lateral. Só lateral, tá? Vocês ajeitam com a faquinha, ó. Empurrando pra dentro. Que vocês descem um pouquinho, pode tirar o excesso. Oi, meninas, eu pensei que tava gravando e eu tinha feito a frentezinha do carrinho, ó. Então, é estilo uma meia luazinha reta em cima, tá? Com a marcação da boquinha, só isso. Agora, nós vamos fazer paralama. Tem muita massa. Paralama fininho, tá? Bota embaixo, bota em cima. Meninas, eu vou virar, não tem problema onde manchou de cola, porque o outro ladinho tem um defeitozinho, tá?
tá? Então, ó, encostamos aqui na frente, ó, baixamos e levantamos de novo, ó. Vamos tirar o excessozinho, ó. Descer. Podemos fazer a marcação daqui, ó. Uma marcaçãozinha quadradinha. Sujou de colinha, mas não tem problema. Porque nós vamos dar verniz, tá? Tomando cuidado para encostar bem, tá, meninas? Para não. Deixa eu ver se esse vai o tamanho. Esqueci. Passa um pouquinho embaixo, como eu falei pra vocês, que vai ter uma parte que vai pegar na rodinha, tá? Então, primeiro aqui na frente, ó. E a gente abaixa. Deixa eu diminuir um pouco esse. Pra igualar o outro. Minha mão tá com cola, tá marcando. Peraí. Vamos fazer a primeira marquinha, segunda marquinha, vamos levantar. Nivelando os dois ladinhos pra ficar igual, tá? Ó.
Então, meninas, agora eu vou dar uma limpeza aqui, que a gente vai fazer a frente do carrinho, tá? Deixa lá, meninas. De novo, nós vamos fazer um rolinho. Sendo que um pouquinho mais grossinho, tá? Nós vamos passar só na lateral mesmo. E vamos pegar do retrovisor, ó. Aqui, ó. Vamos cortar justo. Tá? A mesma coisa, onde termina o retrovisor, ó. Então, meninas, essa foi a minha versão dos carrinhos, tá? Em biscuit. Os carrinhos da Blazer, né? Uma modelagem simples, mas nota-se que é uma modelagem um pouquinho trabalhosa, né? Então, vou pegar agora um pedacinho de branco. Um de preto. Quero um cinza bem escuro. De branco.
Deixa eu ver. Linda, grande. Nós vamos fazer a frente, ponta a ponta, tá? Pode esticar a massinha. Nós vamos pintar depois a gente. Só procure colocar bem retinha. Desse jeitinho, tá? Vai vir com acabamento ainda do branquinho, mas vamos deixar dar uma secadinha nessa, ok? Meninas, pra adiantar, eu pintei aqui com a canetinha gel, tá? Como tá ainda a massa fresquinha, ela falha, tá? Então, como ia perder muito tempo, eu dei uma adiantadazinha, tá bom? É o olhinho. Agora nós vamos pegar a massinha branca. Já estamos terminando. Deixa eu desligar o ventilador. Senão fica muito barulho. Aí aqui no meinho, vou virar para vocês verem. Nós vamos colocar dois acabamentos em branco. Vamos ajeitar, ó, pra ficar retinho, tá? E
fechar com o acabamento de cima. Sobrou uma cinha, puxa. Vamos trazer ela para frente, ó. Por isso que é bom fazer por etapa, tá, meninas? Vocês fazem quando tiver bem sequinho. Isso, nós vamos pegar a tinta preta. Deixa eu encontrar um bolinho aqui. Não sei se esse aqui é grande. Acho que não. Tá vendo? Eu já errei. E pra tirar é o O, né, meninas? Porque mancha a saia. Vou refazer aqui esse lado e voltamos, tá? Pra não ficar grande. Pronto, meninas, corrigi o olhinho, tá? Eu, como sempre, né? Péssima na pintura. Ainda por cima tremo na mão. Então, nós só vamos fazer esses dois detalhezinhos aqui. Então é isso, meninas. Falta só colocar essas estrelinhas. Um moldezinho aqui de estrelinha. Qualquer molde de estrelinha, tá, meninas? Vou usar o menorzinho. Demais isso. Demais da conta. Meninas, eu vou colocar três, tá? Eu não sei se ele tem mais. Eu não observei no desenho, não. Mas eu vou colocar três. Pelo que me aparece. Aí sim, definimos.
nós temos uma estrelinha aqui, ó. Que esse molde assim pequenininho, por sinal, ele tem uma modelagem feinha. Ele não forma a estrela direitinho. A gente tem que estar ajeitando. Mas é tão pequenininho. E mais umazinha aqui, ó. Então, meninas, desculpa o barulho, tá? Assim ficou nosso último carrinho da Blaze. Espero que vocês tenham gostado, que seja proveitosa a aula, se vocês pegarem alguma encomenda. Fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!